sabe aquele dia que você acorda com uma vontade enorme de colocar tudo em ordem? E hoje foi um desses dias. E o sol tava maravilhoso lá fora e dentro de casa muita coisa para fazer. Então vem comigo acompanhar essa rotina real de dona de casa, daquelas que a gente respira fundo e vai. E aí eu comecei pelas pendências de ontem, porque eu juntei as roupas tudo, dobrei, organizei, coloquei tudo no lugar e a sala já ganhou aquela sensação de carinho também, né? Já dei aquela organização ali no sofá para dar aquele ar de alívio mesmo e deixar o ambiente bem aconchegante, né? E limpinho. A cozinha é aquele cantinho que sempre precisa daquela atenção, não é mesmo? Então fui direto para lá dar conta daquele básico do dia a dia. Dei aquela organizada no balcão, né? Coloquei tudo lá na pia que tinha de louça ali. E aí eu tinha deixado a geladeira descongelando desde ontem. E hoje, né, foi a hora de finalizar e limpar ela. Eu gravei o máximo que eu pude, mas o celular ficou sem espaço no meio do processo. Mas acontece, né? E aí eu continuei e finalizei ali tudo no capricho, né?
E em seguida eu já lavei as louças, porque pensa numa coisa que sempre tem a louça suja. E depois eu aproveitei para guardar tudo, organizar também as louças lá no guarda-louças. E para fechar a rotina da cozinha, eu limpei a pia, também limpei o fogão, né? Dei aquele toque final. E é tão bom ver tudo limpinho. Parece que a gente respira até melhor dentro de casa. E aí, me conta aqui, você também sente essa paz, né? Depois da faxina? Deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber. E se você gostou de acompanhar essa rotina comigo, deixa aí o seu like, se inscreve no canal também e comenta aqui embaixo. Isso ajuda muito, né, o canal a crescer e me motiva, né, a trazer mais vídeos como esse aqui pra vocês. Um beijo enorme e até o próximo vídeo e tchau!